3, 2, 1, vamos sortear algum inscrito para ganhar uma caixa Saulo lá no CSGO.net e mais um chorinho. Um chorinho, na verdade, a caixa vai ser o chorinho invertido e depois 50 dólares, a não ser que venha a faca. Se vier a faca pro inscrito, já era, ele já vai sair com a faca na caixa mesmo. Eu procurei no Maps aqui e vi os trilhos com cimento. É, velho, tá tudo cimentado, mano. Dani J. Rap, tá aí, Dani? Tá? Oh, ele que tá. Vamos lá, clã. Tô aqui na conta do inscrito. Vou depositar agora via PicPay. Usando o cupom sorte que dá 40% de bônus. Vou depositar 32 dólares. 30 dólares. 30 dólares, que é o valor exato pra gente conseguir abrir uma caixa Saulo. E o sorteio mensal do mês de março, exclusivo para as pessoas que usarem o cupom sorte no CSGO.com. Net, simplesmente serão duas Alpe Medusas mais cinco facas insanas. É só depositar no CSGO.net usando o cupom sorte e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance para você ganhar o sorteio. Quanto mais você depositar, mais chance você tem de ganhar. Então participe agora mesmo do sorteio mensal de duas Alpe Medusas mais cinco facas nesse mês de março. Se não ganharmos a faquinha ou a AK na minha caixa, vou depositar mais 50 e correr atrás de uma faca pro inscrito. E vamos aqui, ó. É o preço praticamente exato pra abrir uma caixa Saulo. Caixa Saulo tem 54% de chance de vir a 5-7. 46% de chance de vir pelo menos a Mac 10, que devolve os 30 dólares que a gente depositou. Aí, devolveu os 30 dólares sem nada, ele não sai. Ele vai sair, no mínimo, com uma AK Imperatriz. No mínimo, com uma AK Imperatriz, que já solicitei aqui, coisa linda, coisa boa. Vamos lá, clã. Agora o depósito real, cupom sorte, 50 dólares. 50 dólares vai virar 70. Uma Ursus Rust Coat. Quem confia nos 2%? Fala, esse sorteio não tá aparecendo no site pra mim. Tem no exclamação, exclamação sorteio, papito. Exclamação sorteio. Mano, aqui nós vai ter que tirar a zica agora, né? Vamos, caralho! 98 centavos virou uma Ursus de 131. Na conta do inscrito, pra não meter que é fake. Guys, os itens estão ficando aqui, ó, verificando o status da compra. Tá bugado por causa do, ó, se eu entrar aqui no Market CSGO, ó, o Market CSGO tá bugado, ó. Por causa disso, isso que as skins não estão vindo. Assim que atualizar, ó, eles devem estar fazendo alguma atualização. Assim que terminar a atualização do CS do Market, deixa eu ver o inventário dele. Ó, ele tem umas skinzinhas aqui, mas não tem faca, agora vai ter. E agora ele vai ter também uma AK Imperatriz, coisa linda, coisa good. 37 dólares. Será que dá pra buscar a luva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Longe, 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 longe. Perto, relativamente perto, longe. Coisa boa, esquipamos head tudo, velho. Vocês querem que eu vou de reps? Tô mesmo. 21.92321. Tá bom, tá bom. Mano, a gente depositou 80 dólares na conta dele. Saímos com uma faca de 132 e uma AK de 27. Irmão, tá bugadinho aqui? Espera um pouquinho. Entra no CSGO.net ou amanhã cedo ou daqui a pouco. Não sei que horas que vai desbugar. E aí tu solicita essas duas skins, tá? A única coisa que eu peço pra você não fazer é vender e tentar mais. Porque o lucro já tá na mão, saca? Tipo, melhor uma Ursus voando... Melhor uma Ursus na mão do que uma Butterfly voando, ok? Quem quiser depositar aqui no CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus, você participa do sorteio sal estourado naquele jeitão, fechou? Tamo junto, meus itens. Se você profitar, me manda lá no Insta, me manda na live, na Twitch, no Discord, no Telegram, onde você quiser mandar, chama, que eu quero ver o seu profitão. É nóis, meu lindo! Pra quem não me conhece, eu sou o Adriano e sou editor do Saulo já há mais de 3 anos. E se você gostou desse vídeo aqui, corre lá atrás no último vídeo.
Vou estar deixando um trecho aqui, mas vai conferir lá o vídeo completo que você não vai se arrepender. Vamos tentar garantir pra ele então aqui na caixa do Sauleira alguma coisa. Garantir, vai, foi. Não. Agora nós vem aqui e coloca uma faquinha de uns 150 dólares pra ele. Uma Gut Case Hardened que vai vir Blue Gem. Não veio aqui, a gente abaixa então pra 5 dólares. Cada clique nosso é 5 dólares. Mano, deixa eu ver um bagulho. Senti um feeling das últimas 3 do Probably Fair. Longe. Ai. Deixa eu ver. Longe. Tá lá! Falei que eu tinha sentido o feeling, irmão. Tá lá. Faca e luva. CSGO.net. Cupom sorte. Tá lindo, velho. Ainda sobrou 20 dólares que dá pra brincar aqui numa AK-47. Uma AK-47 amarelinha de uns 30 dólares, será que tem? O Injector é bem cara, a mais barata da Fuel Injector custa 77. Vamos, uma. Vamos! Sem querer, querendo! Cafio Injector de 77 dólares. Faquinha de 228 dólares. Luvinha de 144 dólares, velho. Isso é CSGO.net. Recuse imitações. Utilize o cupom SORTE aqui no CSGO.net, irmão.